Jesus está voltando de hoje, nós vamos abordar uma profecia que está em pleno andamento e é uma profecia para um milênio. É a respeito do Mar Morto, aquela região onde a água é totalmente salgada, onde nenhuma bactéria resiste, onde não há vida marinha devido à salinidade, onde você toma banho e não afunda, não há perigo de morrer afogado no Mar Morto. Está neste momento, neste ano, já acontecendo uma profecia para o milênio. O que está acontecendo no Mar Morto? O que está acontecendo é que buracos de 30 metros de comprimento por 7 metros de profundidade estão brotando naquela região, são dezenas de buracos. Agora um detalhe, são buracos onde a água potável, a água doce, está saindo daquela região. As autoridades israelenses já barraram toda e qualquer passagem de pessoas por aquela região. Por quê? Porque os buracos eles surgem de repente e saem sugando tudo que está em volta. Então as autoridades israelenses já barraram visitas àquela região, margem do Mar Morto. Agora, onde está esta profecia na Bíblia que fala sobre essa água potável e esses buracos? Bem, realmente sobre os buracos não fala, mas em Ezequiel capítulo 47, todo o capítulo, ele vai falar de um templo onde águas fluirão e por onde esta água passar, ela vai dar vida, vai vivificar. Este templo que Ezequiel está vendo é o quarto templo que estará em Israel. Lembremos, houve o primeiro templo que foi destruído por Nabucodonosor, o segundo templo foi destruído durante o Império Romano pelo general Tito, quando ele invadiu Israel, ali Jerusalém, e começou a destruir tudo. Agora, interessante, nesta invasão do general Tito, a profecia de Mateus 24 se cumpriu. Por quê? Porque Jesus disse, olha, deste templo aqui que vocês estão vendo, ele estava falando para os discípulos dele ali, os apóstolos, diz, não ficará pedra sobre pedra. E essa profecia ela se concretizou no ano 70, durante o ano Domini, quando os soldados do general Tito invadiram, que derrubaram a porta do templo, eles começaram a tocar fogo em tudo que estava ali dentro. O fogo se espalhou pelo templo e começou a derreter o ouro que lá havia. E o ouro começava a descer pelas frestas das pedras. Os soldados enlouqueceram e começaram a derrubar tudo ali. E se cumpriu a palavra do Senhor quando não ficou ali pedra sobre pedra. Este foi o segundo templo. O terceiro templo, só lembrando, será construído pelo anticristo. Ele vai mandar construir o terceiro templo. Os judeus, nós já gravamos um vídeo sobre isso, os preparos para a construção do templo. Ele já tem tudo preparado, inclusive as pedras do altar estão sendo tiradas do Rio Jordão, o altar do sacrifício. Veja um dos nossos vídeos passados, que é o preparo para a construção do templo. E este quarto templo que Ezequiel está falando é o quarto templo, onde Jesus já vai estar aqui neste planeta, operando durante o milênio. Então é o quarto templo do milênio. Agora é interessante que aqui em Ezequiel, no capítulo 47, a partir do versículo 8, fala que essas águas vão adentrar no Mar Morto e vai tornar toda a água do Mar Morto uma água viva. Vai haver muitos peixes. Aqui no versículo 10 diz que os pescadores vão tirar peixes. Vai ser uma água potável durante o milênio. Esta é uma profecia para o milênio. Agora, atente para o detalhe. Nós estamos em 2011, setembro de 2011, e essas profecias para o milênio já estão acontecendo. Buracos estão sendo chamados de bolaines, estão aparecendo ali no Mar Morto com água potável. Isso é uma profecia tremenda para que as pessoas acordem. Se uma profecia para o milênio já está começando a aparecer, significa que o arrebatamento está muito, muito próximo. Por isso você não brinque, Jesus já está voltando. Nós vamos ver agora um vídeo que o pastor Juan Uribe Palharim, ele gravou lá no Mar Morto. Vocês vão ver a dimensão do que está acontecendo lá no Mar Morto, com esses buracos. A filmagem é feita de longe, porque as autoridades não permitem mais a aproximação. Você vai ver
Que experiência tremenda o pastor Ron Reeb já teve ao filmar tudo isso que está acontecendo lá no Mar Morto. Tire suas próprias conclusões. Agora um detalhe. Busque ao Senhor urgentemente. Se você está afastado, volte urgentemente. Você que está assistindo esse vídeo, converta-se urgentemente. Senão você vai ficar para trás, vai contemplar a face do anticristo, a face do falso profeta. Jesus está voltando, só quem não quer ver a realidade está sendo cego. Porque tudo está acontecendo, as notícias hoje são profecias bíblicas. O Mar Morto está começando a ter vida. Veja agora este vídeo e tire suas próprias conclusões. No próximo bloco do programa Jesus está voltando, vamos abordar outras notícias proféticas. Fique atento, fique ligado. Nós estamos aqui na região do Mar Morto, exatamente em frente a este mar. O Mar Morto tem este nome porque a concentração de sal na água é tão elevada que é impossível qualquer vida prosperar neste lugar. Para que você possa ter uma ideia, nenhuma bactéria consegue viver ali. Esta água do Mar Morto é totalmente esterilizada. E o Mar Morto, ele está morrendo mais ainda. Literalmente o Mar Morto está morrendo, porque a cada ano as águas do Mar Morto recuam 1 metro. Eu quero que você veja pelas margens ali, aquela parte mais escura antes era toda cheia de água. E agora o Mar Morto recuou. Os cientistas, geólogos, políticos, ambientalistas, todos estão preocupados com a morte do Mar Morto. A cada ano, o Mar Morto recua 1 metro. Este mar sempre foi alimentado pelas águas do Rio Jordão. E esta é a parte mais baixa do planeta. E toda a água que o Mar da Galileia e o Rio Jordão despejam aqui, no Mar Morto, esta água não está sendo suficiente para reabastecer o Mar Morto. O Mar Morto continua morrendo, continua afundando. As águas estão desaparecendo. Na década de 80, o primeiro-ministro de Israel, Menachem Begin, tinha um projeto. Preocupado naquela época já com o Mar Morto que estava morrendo, eles queriam trazer a água do mar Mediterrâneo através de um canal, um duto, para alimentar o Mar Morto, para que o Mar Morto não morresse, não desaparecesse. Os homens abandonaram esse projeto porque é caríssimo, é inviável e passa por países também estranhos. Teria de passar pela faixa de Gaza, que hoje está sob a autoridade da Palestina, do Hamas. E eles certamente iriam criar problemas para os engenheiros de Israel realizarem esse projeto, que conta com muitas dificuldades, porque a região é montanhosa e essas rochas são duríssimas. É uma região muito seca. Então, esse projeto, essa ideia do primeiro-ministro de Israel, Menachem Begin, da década de 80, foi abandonado. Há outros projetos que envolvem até a Jordânia. Todos querem salvar o Mar Morto, mas as providências humanas, além de custosas, são inviáveis por uma série de motivos políticos e econômicos. Mas, de uns tempos para cá, um fenômeno começou a acontecer às margens recuadas do Mar Morto. Eu quero que você olhe comigo ali embaixo, o que hoje é uma praia. Aqueles buracos. Veja quantos buracos. E estes buracos começaram a surgir numa quantidade inacreditável que tem preocupado, inclusive, os geólogos de Israel e do mundo inteiro. Casas construídas aqui em volta do Mar Morto estão sendo tragadas por esses buracos. Antigamente, transitar aqui em volta do Mar Morto era permitido,
Mas agora as autoridades de Israel estão proibindo esta prática porque repentinamente, inexplicavelmente, surge um buraco. Daqui de cima você não tem ideia da dimensão deste buraco, mas eles têm aproximadamente 30 metros de largura e aproximadamente 7 metros de profundidade. Esses buracos começaram a aparecer de uns anos para cá e estão se multiplicando. E é muito interessante que dentro daqueles buracos, aquela água que você está vendo, não é água salgada, é água doce. Não é a água do Mar Morto, é outra água, é uma água saudável, uma água potável. E todos eles brotando água doce. Ninguém sabe o que isto significa. Realmente é um fenômeno que a ciência não consegue explicar. Porque de onde vêm esses buracos? Qual é a causa desses buracos? E esta água doce dentro desses buracos, de onde está vindo? Esse fenômeno que é novo, recente, está sendo chamado pela ciência de bolaines. Esses buracos estão sendo chamados de bolaines. A ciência não tem explicação para isto, mas a palavra de Deus tem. Eu quero que você acompanhe comigo a profecia que está no livro de Ezequiel, capítulo 47. Eu vou ler para você. Está escrito assim: depois disso, me fez voltar à entrada da casa, e eis que saíam umas águas de debaixo do umbral da casa para o oriente, porque a face da casa olhava para o oriente, e as águas vinham de baixo, desde a banda direita da casa, da banda do sul do altar. Nós estamos aqui no sul de Israel. E ele me tirou pelo caminho da porta do norte e me fez dar uma volta pelo caminho de fora até a porta exterior, pelo caminho que olha para o oriente. E eis que corriam umas águas desde a banda direita. Saiu aquele homem para o oriente, tendo na mão um cordel de medir, e mediu 1000 côvados e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos tornozelos. E mediu mais 1000, e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos joelhos. E mediu mais 1000, e me fez passar pelas águas, águas que me davam pelos lombos. E mediu mais 1000, e era um ribeiro, que eu não podia atravessar, porque as águas eram profundas, águas que se deviam passar a nado, ribeiro pelo qual não se podia passar. E me disse: viste, filho do homem. Então me levou e me tornou a trazer à margem do ribeiro. Preste atenção. Primeiro surgiu um buraco de 30 metros por 7 de profundidade. Depois foram surgindo vários, e todos com água doce. Aqui, nesta água do Mar Morto, vizinha à água do Mar Morto. E note uma coisa, o homem que está mostrando esta visão para Ezequiel, ele media, ele tinha uma régua, uma cana, e ele mediu 1000 côvados e fez o profeta Ezequiel passar pelas águas, águas que davam pelos tornozelos, quer dizer, na planta do pé. Quando surgiu o primeiro bolaine, a água é rasa. Mas eles estão se multiplicando, inexplicavelmente, não é a mão do homem fazendo isso. É a mão de Deus. E esta quantidade hoje de bolaines, centenas e centenas, por todas as margens do Mar Morto, estão fazendo estas águas se multiplicarem, águas saudáveis. E estas águas vão subir, estas águas doces irão subir, águas trazidas pelos bolaines, elas vão subir nesta escala que está na palavra de Deus. Depois dos tornozelos, ele mediu de novo e fez novamente passar pelas águas, e as águas estavam pelos joelhos. E depois chegaram nos lombos, na cintura,
E depois estas águas irão se multiplicar de uma tal maneira que vai dar pelo peito e a pessoa não vai conseguir andar, porque olha a profundidade. Eu peço à câmera que mostre ali a profundidade. É muito alto, é um abismo. Só vai dar para passar a nado, como diz aqui a profecia de Ezequiel. Mas vamos continuar a revelação de Deus sobre este mistério dos bolaines, que a ciência não consegue explicar, mas que a palavra de Deus está nos mostrando. Versículo 7 diz assim: E tornando eu, eis que à margem do ribeiro havia uma grande abundância de árvores, de uma e de outra banda. Então me disse: Estas águas saem para a região oriental e descem à campina e entram no mar, está se referindo ao Mar Morto, e sendo levadas ao mar, sararão as águas. Veja, a profecia de Ezequiel se cumprindo diante dos nossos olhos e você está vendo o surgimento desta profecia. Estas águas doces que estão brotando desses buracos enormes que surgem inexplicavelmente, irão transbordar de uma tal maneira e irão para o Mar Morto, para aquelas águas mortas, e sararão estas águas, e começará a nascer árvores. Veja, nós estamos na região de Sodoma e Gomorra, onde antes, por causa de um pecado muito grande, esta região foi toda destruída com fogo que desceu do céu. É uma região morta, mas a profecia diz que estas águas doces que estão brotando e vão se multiplicar, invadirão o Mar Morto e sararão estas águas. Deixe-me continuar. A profecia, o que você está vendo é profecia viva se cumprindo diante dos teus olhos. Veja, versículo 9. E será que toda criatura vivente que vier, por onde quer que entrarem esses dois ribeiros, viverá, e haverá muitíssimo peixe, porque lá chegarão essas águas e sararão, e viverá tudo por onde quer que entrar esse ribeiro. Que maravilha! Eu não sei se você consegue sentir a emoção que eu estou sentindo agora. Estas águas que estão surgindo dos bolaines irão se multiplicar, irão invadir o Mar Morto, sararão as suas águas. E estas águas do Mar Morto, que hoje não tem nenhuma bactéria viva, a profecia diz, haverá aqui muitos e muitos peixes, muitos, muitos peixes, muita vida. Continue acompanhando a palavra, que coisa maravilhosa. Versículo 10. Será também que os pescadores estarão junto dele, desde Enguede até em Englaim. Haverá lugar para estender as redes. O seu peixe, segundo a sua espécie, será como o peixe do mar grande em multidão excessiva. O mar grande que ele chama é o mar Mediterrâneo, que está longe daqui. Mas a quantidade de peixes que haverá aqui no Mar Morto, segundo a profecia, será muito grande, de uma tal maneira que os pescadores se ajuntarão nestas margens, que não serão mais secas assim, estarão verdejantes, será um jardim, e os pescadores estarão ali com seus anzóis e com as suas redes, pegando uma grande variedade de peixes. Continuando a palavra de Deus, versículo 11. Mas os seus charcos e os seus lamaceiros não sararão, serão deixados para sal. É lógico, precisa de sal para salgar a grande quantidade de peixe que será pescada aqui. Versículo 12. E junto do ribeiro, à sua margem, de uma e de outra banda, subirá toda sorte de árvore que dá fruto para se comer. Não cairá a sua folha, nem perecerá o seu fruto, nos seus meses produzirá novos frutos, porque as suas águas saem do santuário. E o seu fruto servirá de alimento e a sua folha de remédio. A palavra de Deus aqui que eu li para você, preste atenção, está dizendo que essas águas saem do santuário de Deus. Atenção, igreja! Esses
buracos enormes, os bolaines, que brotam água doce, não são frutos da tecnologia humana, nem da capacidade humana, mas aqui está a mão de Deus. Estas águas saem do santuário de Deus. Eu vou pedir à câmera que foque ali agora, o sol está brilhando. Foque ali, os buracos, eles têm cerca de 30 metros de diâmetro e a profundidade é de 7 metros aproximadamente. Veja, são águas doces. As profecias estão se cumprindo. Estas águas doces que estão brotando dos buracos e que encherão o Mar Morto não são providências do homem, mas são providências de Deus. Eu quero que você olhe para o céu comigo. Sim, do Mar Morto para o céu, de onde vem toda a vida. Eu quero que você contemple isto, o cumprimento da profecia de Deus. As águas que saram estão ali, ó, já dá no tornozelo. Breve irão se espalhar, vão encher esta praia seca e vão transbordar até encher o Mar Morto e continuarão transbordando até sarar totalmente as águas do Mar Morto. E as árvores surgirão aqui nestas margens. Tudo ficará verde, a destruição de Sodoma e Gomorra, a lembrança daquela destruição desaparecerá. E os peixes brotarão no Mar Morto, numa quantidade inacreditável, muitas espécies de peixes. Agora eu quero trazer isto para mim e para você. Para você que está recebendo essa revelação profética em primeira mão. Você que está vendo o cumprimento desta profecia diante dos teus olhos. Tudo isso se refere à volta do Messias, ao novo templo. Jesus está preparando já a terra para recebê-lo. Jesus Cristo, quando derrotar o anticristo, a besta e o falso profeta, quando ele começar a reinar 1000 anos nesta terra, estas águas já estarão saradas. O templo estará reconstruído. A capital do mundo será Jerusalém. E o governante desse planeta, o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Meu querido e minha querida, não é tempo para vacilações e desperdícios de tempo. Não é hora de você se envolver com as coisas do mundo. Não é hora de você virar as costas para Deus. Jesus está voltando, acredite nisso. Por favor, acredite nisso. Eu estou te provando. Jesus está voltando. Até quando você vai continuar com esta indiferença? Até quando você vai desperdiçar a tua alma preciosa, que nunca morrerá? E sendo que Deus e Jesus, aqui mesmo nesta terra, já fez tudo para que a tua alma não pereça, para que você não morra, mas tenha a vida eterna. Até quando? Até quando? Você vai continuar afastado do teu Deus, longe do teu Senhor, que tem tanto poder até para sarar o Mar Morto. Você acha que ele não tem poder para sarar você? Assim como este Deus poderoso faz brotar água doce ao lado das águas mortas, este Deus poderoso tem poder para fazer brotar do teu ventre uma fonte de água viva que jorra para a vida eterna. Águas que sararão o teu interior. Você que está morto por dentro, atenção! Você que está morto, morta por dentro, há uma fonte aqui, há uma fonte no teu ventre que o Senhor Jesus tem poder para fazer brotar água viva que jorra para a vida eterna. Tudo o que você tem que fazer é receber o Messias agora. Receber Jesus Cristo como teu único, suficiente, exclusivo e eterno Salvador. Entregar a tua vida para Ele. Se ajoelhar diante dEle, que nem eu estou fazendo aqui agora. Se ajoelhe ao lado do teu televisor. Se ajoelhe ao lado do teu aparelho de DVD.
se ajoelhe agora e ore comigo para Deus te dar vida de verdade, para tirar a morte da tua vida, para te dar a vida eterna, para fazer jorrar dentro de você esta fonte de água viva que salta para a eternidade. Entregue tua vida para Jesus. E você que está afastado, afastada, volte para Jesus. Não é tempo de estar fora da igreja. Não é tempo de estar longe do teu Senhor. Se ajoelhe agora. Aí, aonde você está. Coloque a mão direita sobre o teu coração. Faça assim como eu estou fazendo. Coloque a mão direita sobre o teu coração. Ore comigo. Ore desta maneira. Meu Deus e meu Pai, eu ouvi a tua palavra. Eu vi o cumprimento da tua palavra. E eu estou dobrando os meus joelhos agora para te receber como o meu único, suficiente, exclusivo e eterno Salvador. Porque só o Senhor é Deus. Só o Senhor salva. Só o Senhor sara. Só o Senhor tira a morte e coloca a vida. Isso, continue orando. Deixe o Espírito Santo envolver você da cabeça até os pés. Ore assim comigo, continue orando. Vem, Senhor. Vem com teu Espírito Santo. Teu Espírito invisível que faz todas estas coisas acontecerem do nada. Vem com teu Espírito e faz jorrar do meu interior água saudável, água da vida que jorra para a eternidade. Oh glória, oh glória. Sinto o milagre de Deus. Se Deus tem poder para fazer isto com o mar morto e Ele está fazendo, Ele tem poder para fazer muito mais por você, porque você vale muito mais do que todos os mares da terra. Você é a pessoa mais importante de todo o universo. Continue orando. Diga assim comigo: eu te recebo, Senhor, como meu único Salvador. Escreve o meu nome no livro da vida, porque um dia eu quero vir aqui e pescar muitos peixes no mar que hoje está morto. E eu quero também, meu Deus, me transformar num pescador de almas. Eu vou pescar muitos homens, eu vou pescar muitas mulheres para o teu reino, porque eu creio que o Senhor está voltando. Pai querido, ore comigo, vamos lá. Pai querido, me guarde, não me deixe recuar, não me deixe afastar, não me deixe voltar atrás. Me ajuda a perseverar até o fim, porque eu sei que as profecias estão se cumprindo e o Senhor está voltando. E eu quero viver para sempre com o Senhor Jesus, o meu único, suficiente, exclusivo e eterno Salvador para todo sempre. Amém. E disse Jesus: o que eu vos digo aos ouvidos, pregai-o sobre os telhados. Pregadores do telhado. Amém.